E aí, meu povo? Como é que vocês estão? Como estão as coisas por aí? Espero que esteja todo mundo bem. Simbora para mais um episódio Valflix. Sejam todos bem-vindos. Fiquem à vontade para interagir. Hoje é sexta-feira, agora são 3h40 da tarde. E eu já estou por aqui prontíssima, porque hoje é dia de. É dia de feira. Quarta-feira, quinta-feira, sexta-feira. Ah, é dia de feira. Literalmente, viu? Antes íamos para feira no sábado. E agora estamos indo para feira na sexta-feira, né? Como eu já gravei algumas vezes. E como eu sei que vocês gostam, é claro que eu não vou deixar vocês de fora, né? Vocês vão pegar uma caroninha com a gente e eu vou mostrar tudo para vocês. É a feira lá da cidade de Monte Alegre, de Sergipe. É uma feira muito rica de verdura, frutas, legumes, aquele colorido lindo, né? E muita gente sente muita saudade das feiras daqui, porque moram em outros estados. E na maioria dos estados não tem feira livre, né? A pessoa compra tudo nos mercados. E aqui no meu estado, muitas cidades ainda têm feiras livres. E tem umas que são mais organizadas, outras nem tanto. Mas eu amo a feira de Monte Alegre, sabe? É uma feira assim completa, é uma feira calma, tranquila. E eu gosto de gravar para vocês também, né? Mostrar um pouquinho do que acontece aqui na nossa região. Então espero que vocês gostem desse vídeo. Vamos cuidar, porque nós nasceu foi bonito, não foi rico. Vou mostrar José para vocês, mostrar o Luke, porque hoje ele tá completando 8 meses. É, meu povo. A gente pisca o olho e já se passaram 8 meses. Parece que foi ontem que ele nasceu. E eu fico olhando assim, já tá um mini rapaz, né? Todo independente. Vocês vê? Brinca sozinho, come todas as comidinhas. E é incrível, sabe? Porque cada fase é uma fase, uma mais maravilhosa do que a outra. Eu achava que a fase dele bebezinho, tipo assim, 2 meses, 3 meses, era uma fase maravilhosa, era uma fase incrível, sabe? Mas a fase que ele tá agora também tá sendo assim, uma das melhores fases. Porque ele interage com você, né? Você vai falando, ele vai interagindo, ele vai prestando atenção, você vai ensinando, ele já vai captando ali as coisas. Então, por exemplo, palminha. Ele sempre viu a gente batendo palminha e agora ele já sabe bater palminha. E tudo é o que ele vai vendo diariamente, né? Eles aprendem muito rápido, é impressionante. Então é isso, meu povo. Vamos cuidar? Bora? Vamos pegar a estrada. Vou mostrar meu look, vou tirar uma foto para mostrar meu look. Vou mostrar o look de José também. E aí a gente vai seguir viagem. Diga boa tarde, titias. Como é que vocês estão? Diga, eu estou bem, graças a Deus. Hoje estou completando 8 meses, titias. É, parece que foi ontem que eu nasci e eu já tô assim, titias, olhe. Mais esperto do que nunca, né, mamãe? Que lindo! Olha o look para ir na feira. Ó, sapato, um look bem bonito. Deixa a mamãe pegar a escova aqui, ó. Sua escova de cabelo, que senão você vai machucar sua perninha. Tá ali, titias, olha. Já tá tomado banho, todo arrumado. Olha que bebê bonito. O cabelo mais lambido do que o quê? Já chegamos aqui na cidade e a primeira parada vai ser para comprar milho verde, que desde a semana passada que eu tô com vontade. Aí vou aproveitar logo, porque quando o rapaz vende esses aqui, ele vai embora. Aí semana passada nós saímos tarde da feira, passamos aqui, ele já não tava mais. E aí, gente, aqui a espiga tá por R$ 1. Eu vou comprar para cozinhar uma parte e a outra parte eu quero fazer canjica. Aqui nós chamamos de canjica, né? Mas tem outras regiões, o pessoal chama de curau, mingau de milho, aí vai de cada região. Nós pedimos 3 espigas e pedimos para ele já descascar, para a gente já levar prontinho, né? Thank you.
Você tá, não, tá passeando, ué. Hã? Passeando ele. Eu simplesmente sou apaixonada por esse colorido. Olha, a variedade de frutas, verduras, legumes que tem nessa feira é impressionante. E vende tudo assim, ó, separadinho, ensacado. Olha que maravilha. Tem goiaba, essa fruta aqui é jenipapo. Aí aqui tem macaxeira, que já vende assim, ó, descascada e lavada. R$4 o quilo da macaxeira, viu? Tem amendoim também, R$6 a latinha do amendoim. A batata doce tá R$5 o quilo. Tem aqui a macaxeira, ó, prontinha pra levar pra casa. Descascada dentro do saquinho, pronta pra ir pro freezer. O coco, R$2 a unidade. Aqui temos a massa puba. E aqui essas coisas são todas feitas à base da mandioca. Então nós temos beiju, bolinho, ó. Tem bolo de puba. Aqui tem macaxada. Aí aqui tem o pé de moleque, que é esse bolinho que é assado na palha da bananeira. E aqui tem as verduras. Aí os saquinhos aqui, ó, da verdura tá R$2, olha. Aí a abobrinha é 2, o repolho é 7, 6, depende. Quiabo, alface, coentro. Aí desse outro lado aqui temos frutas, olha que maravilha. A banana aqui é vendida por dúzia, tá entre 8 e R$10 a dúzia. O abacaxi, a unidade, tá entre 3 e R$5. É, no último vídeo das compras da semana, me pediram pra ir falando os valores, né? Então vejam só, vou mostrando aqui e vou falando pra vocês. Por exemplo, ó, o saquinho aqui de acerola, ele tá saindo por R$3. Só que o amendoim, por exemplo, tem uma banca que tá R$6 a lata, tem outra que tá R$5. Os preços é variados, depende de banca pra banca. É, às vezes o preço da uva aqui tá melhor, ali na frente tá mais caro. Depende muito, sabe? É bem relativo. Não dá pra dizer todos os preços aqui da feira, porque é praticamente impossível. E aí é só ir pesquisando. Às vezes de uma banca pra outra você vê a diferença de R$1. Às vezes a macaxeira tá de 3, tem outro lugar que a macaxeira tá de 5. Oi, Quem é essa? Foi pra feira de novo, foi? E deu foi! Tudo bom, Selma? Uma dúzia, assim, bem madurinha, entendeu? Não. Saímos lá da Selma, já viemos aqui no mercado, ó, já estamos começando a fazer as compras. Vamos levar uma caixa aqui de bombom garoto, tá? De 10 e pouquinho. Porque a gente daqui a pouco enche e o mercado aqui não tem muito espaço. Vocês percebem que é bem apertadinho, né? Então a gente vai fazer logo o que agora tá mais vazio. E aí a gente anda bem mais rápido, sabe? Adiando de fazer as coisas, né? Aí essa parte aqui é a parte de higiene pessoal, né? Sabonete, pasta de dente, essas coisas eu não vou levar hoje. Aí essa outra parte aqui são coisas de fralda, essas coisas assim. Eu vou levar um pacote de fralda pra José. Vou pegar um absorvente, tá saindo por R$4,45. Vou pegar papel higiênico também, antes que eu me esqueça. Eu vou levar dessa marca aqui, Sublime. Deixa eu ver de quanto que tá saindo. Por R$3,79. Tô aqui na seção de macarrão, porque eu tô procurando um macarrão que seja bem pequenininho pra fazer sopa pra José. Tô levando esses normal, mas na hora tem que ficar amassando, sabe? Quero levar desse aqui, olha. Eles são bem pequenininhos, né? Ó, deixa eu ver de quanto que tá saindo aqui. Tá saindo por 5,10. Eu vou levar um pacotinho desse aqui, porque aí não precisa amassar. Dá com um macarrãozinho desse tamanho mesmo. Vou levar uma sardinha também, aí eu sempre escolho a latinha assim, com o nome José, em homenagem a José. Tá saindo por R$4,89. Falando em José, olha ele lá na frente com o pai, ó. Tá lá, só curiando as coisas. Agora eu vou pra seção do flocão de milho, porque não pode faltar o cuscuzinho todos os dias, né? E olha só o queridinho aqui, o valor tá o mesmo da semana passada. R$1,99 a unidade.
E eu vou levar 6 pacotes. Aí hoje eu vou levar 2 quilos de açúcar demerara. Tá saindo por R$4,05 o quilo. Eu vou levar 2 quilos hoje, porque semana passada eu não levei, porque eu não lembrei de comprar. Essa semana já vou levar logo 2 pacotes. E vou pegar um pacote de açúcar cristal. Aí esse da marca Pinheiro tá saindo por R$4,29. Vou levar também um pacotinho de milho de pipoca, que eu simplesmente amo pipoca feita assim, sabe? Do milho. Tá saindo por R$3,00. Vamos ver se realmente é nota 10, viu? Porque geralmente eu levo maratá, né? A Fest já pegou aqui um pacote de biscoito 7 capas, olha. Que é ele e biscoito. E tá lá olhando mais, olha. E José só de boa, pleníssimo, ó. Mais sabido do que o quê, mamãe? Aí agora eu vou ali pra parte dos frios, que eu vou pegar sardinha. Gente, o mercado aqui é bem apertadinho, olha. Mal dá pra andar com o carrinho nos corredores. Peguei uma bandeja de ovos de codorna e também já pedi pro rapaz pesar a sardinha. Era para ser 2 quilos, mas cheguei bem perto, mas não deu os 2 quilos não.
Agora são 6 horas. Já fizemos a compra de mercado, a compra na feira livre. E aí agora vamos para casa. Aí quando eu chegar em casa, eu mostro para vocês todos os produtos que nós compramos. Tanto na feira, como também no mercado. Né, José? Vamos para casa agora? Já vamos. Hoje nós vamos mais cedo, para voltar para casa também mais cedo. Porque semana passada nós voltamos mais tarde, né? Aí hoje nós andamos rapidinho, porque tinha menos gente no mercado. Então praticamente hoje nós não enfrentamos fila. Aí foi bem rápido. Vamos cuidar? E a primeira coisa que a mãe faz quando chega em casa é dar um banho no filho, trocar roupa, né? Porque chegou suado. E sempre quando a gente sai, quando chega em casa, sempre dá um banhozinho, né? Pra iniciar também a rotina da noite, né? Olha! E aí tá aqui de banho tomado e prontinho pra rotina da noite, né? Liga aí, ó, de cabelo penteado, cheiroso. Agora eu vou botar lá no tapete. Bate palminha, bate palminha de Santo Tomé. Bate palminha, bate pra quando o José vier. Agora a mamãe vai colocar você lá no tapete com os brinquedos. Que mamãe vai mostrar a nossa compra da semana pras titias e pros titios. É, viu? Combinado? Faça um joinha assim, ó. Combinado, mamãe. Agora são 7h19, já estamos em casa, chegamos aqui já tem um tempinho, aí primeiro de tudo, fui dar um banho no José, trocar roupa, dar um TT, e aí agora ele tá deitadinho ali na cama junto com o pai, e eu já vim, já arrumei as coisas aqui na mesa, que agora sim eu vou mostrar pra vocês. Hoje eu coloquei tudo misturado aqui, então não vai ter uma ordem certa pra começar a mostrar as coisas, viu? Porque assim, gente, comprei uma coisa... E no lugar da coisa que eu comprei não chegou, e chegou uma coisa que eu não comprei. Vou falar já já pra vocês. Olha, vamos começar mostrando aqui. Eu peguei esse iogurte aqui, que é de ameixa. Aí Fess pegou um pacote do biscoito Treloso e um pacote desse biscoito aqui, 7 capas, que eu mostrei pra vocês. Peguei 2 quilos aqui de açúcar demerara, 1 quilo de açúcar cristal, 6 pacotes de flocão de milho, uma sardinha... Uma caixa de bombom garoto, um macarrão desse aqui, olha, pra fazer sopinha pra José, porque ele é menorzinho,
E aí é melhor, não precisa nem amassar. Os outros eu tô fazendo, mas eu tenho que amassar, né? Porque eles são mais compridos. E esse aqui já é pequenininho, aí é ideal. Peguei também um pacote aqui de milho de pipoca, dois pacotes de café. Aí eu peguei um pacote do grande e um pacote do pequeno. E dois pacotes do pequeno do Mucilomo de cereais. Peguei esse aqui, ó, pra fazer mingauzinho pra ele. Aí peguei também um pacote de leite em pó. E foi basicamente essa aqui a parte de mantimentos. Hoje foi bem pouca coisa. Aí, vindo aqui para produtos de limpeza, eu peguei absorvente. Aí, peguei também aqui um pacote de fraldas para José, desse aqui, que vocês sabem que é desse aqui que ele usa, né? Aí, um pacote de Bombril, um pacote de sabão em pó, duas barras de sabão, um coisinha desse aqui, ó, de papel higiênico, uma água sanitária. E esse amaciante, ele veio aqui na compra. Eu dei fé quando chegou aqui. Eu acho que a moça do caixa passou errado. E conta na nota e chegou em casa, né? Só que não é meu. Eu não comprei esse amaciante, porque eu comprei esse amaciante semana passada. Aí quando eu cheguei aqui, eu falei, oxente, passou um amaciante Downy? Aí quando eu fui olhar, tava nas compras. Eu acho que tava no balcão e a moça colocou. Aí eu comprei uma garrafa de óleo e simplesmente a garrafa de óleo não chegou aqui. Ou seja, ela deve ter se confundido com alguma coisa da compra da outra mulher, né? Deve ter colocado esse aqui na minha compra. E, consequentemente, a garrafa de óleo foi na compra da outra mulher, porque não chegou em casa. Aí ficou faltando o óleo e chegou o amaciante, que eu não queria comprar amaciante hoje. E aí foi isso, sabe? Aí a compra chegou meio atrapalhada aqui em casa. E só percebi quando cheguei aqui, porque eu fiquei com o José na parte de fora, né? E foi Fest quem passou as compras. Aí quando cheguei aqui agora, foi que eu percebi. Mas vamos voltar pra cá. Ó, nós passamos lá na Casa Agropecuária. E aí, gente, eu comprei mais algumas sementes aqui, ó. Eu comprei berinjela. Comprei cebolinha. Agora sim, eu comprei cebolinha. Comprei couve. Só tinha desse couve aqui. Aí eu comprei esse aqui mesmo. Esse tipo de abóbora, olha. E pepino. Ó, pepino caipira. Só que aqui a gente chama de coalhada. E comprei esse outro aqui de cebolinha. Comprei dois pacotes de cebolinha. E é realmente esse aqui é cebolinha, ó. Só que não compramos na mesma casa agropecuária que eu comprei as da semana passada. Essas aqui já foi em outra casa. E não encontrei a semente de outro tipo de couve, sabe? Foi esse aqui. Aí nós passamos naquela que a gente tinha passado semana passada e realmente não tinha couve. Por isso que eu não comprei. Aí essas aqui foram as sementes que eu comprei hoje. Aí comprei também aqui, ó, um maço de coentro. Um alface, olha só que lindo que tá. R$ 2 o alface, R$ 2 o coentro e R$ 2 também cada sacolinha dessa daqui, ó. Aí eu peguei uma de cenoura, uma de batatinha, cebola, tomate. Mas assim, gente, ó, o tomate só vem três tomates, viu? Vocês falam assim, ah, é barato, mas ó, olha a quantidade. É três tomates por R$ 2. O quilo do tomate aqui tá de R$ 8. Já teve mais caro, mas tá de R$ 8. O quilo da cebola tá de R$ 14. Aí, pra mim, é mais compensativo comprar assim, né? Porque aqui em casa só é duas pessoas, agora com José somos três. Mas para comprar um quilo é muita coisa, né? E aí sai bem mais caro, porque um quilo de cebola por R$ 14, aí eu compro assim que sai a dois. O chuchu também, R$ 2 cada. Aí eu peguei dois assim, ó, molinho, que é só apertar assim com a unha. E aí, esses dois estão molinhos aqui, então vou cozinhar no vapor para José. Esse aqui, gente, quando você aperta assim, ó, ele é bem duro, sabe? Aí eu vou deixar ele na geladeira porque ele começa a nascer o broto. Aí depois eu só vou plantar na horta, seguindo a dica da minha seguidora, né, de plantar o chuchu, para depois não comprar, né, gente? Se tem espaço para plantar, vamos plantar. Aí compramos também milho. Eu até gravei aí para vocês, né? Ó, milhozinho, gente, a espiga, R$ 1. Aí nós pegamos aqui 13. Olha, vou cozinhar alguns e outros eu vou fazer mingauzinho, tipo canjica, né? Aí passamos lá na Selma, ela mandou abacaxi, mandou laranja, tangerina, banana, como sempre, né? Porque tem que respeitar as bananas da Selma. E também mandou um pedaço de jaca, que Festa já tava comendo, ó. Jaca dura, olha que linda. E ele falou que tá bem docinha. Simplesmente maravilhoso, né? Aí no mercado, eu comprei essa bandeja aqui. De ovos de codorna, R$ 7 a bandeja, com 30 ovos. E também peguei sardinha. Aí não deu 2 quilos.
Aí o total foi de 18,13 centavos. O quilo da sardinha tá de 10,29. Aí nós passamos no açougue, compramos carne bovina, 2 quilos aqui da parte das agulhas. E compramos também um frango, ó, inteiro. Aí a gente já pede pro rapaz cortar, né, e fatiar o peito. Então o peito geralmente eu gosto de fritar e as outras partes eu gosto de cozinhar. E aí agora o peito separadinho assim, ó, eu cozinho ele, sabe? E aí eu faço sopinha pra José, né? Sopinha de macarrão com franguinho desfiado, maravilhoso. Aí já vem assim prontinho, é maravilhoso quando a gente compra a carne no açougue, porque já vem praticamente pronta, né? A gente só faz separar os pedaços, fica mais prático. Eu vou pegar a notinha pra mostrar pra vocês quanto que deu a compra de hoje. Tô aqui com a notinha e o valor total foi de R$205. Eu achei que ia dar menos do que isso. Se não tivesse passado o amaciante, que foi R$ 9,99, tinha dado menos, né? Porque eu não comprei arroz, não comprei feijão, não comprei farinha, que já tinha tudo da semana passada. Já tinha sobrado, né, coisas da semana passada e eu comprei a mais. Aí por isso que essa semana eu não comprei e realmente eu achei que hoje ia dar bem menos do que deu semana passada. Semana passada deu menos do que na outra semana e essa semana deu menos do que na semana passada. E aí assim, gente, aqui foi só do mercado, né? Aí tem as verduras, o total das verduras foi R$ 17. E aí teve também o milho, né, que foi 13, e teve a carne lá no açougue que foi R$ 97. A carne de o frango inteiro deu 51 e a carne bovina deu 46, se eu não me engano foi isso. Aí eu vou fazer a conta aqui para falar para vocês quanto que deu o valor total, tipo assim, mercado, feira e o açougue. Ó, já tô aqui com a soma, porque antes eu fazia essa soma e mostrava para vocês o valor total, né? E de um tempo para cá eu só tô mostrando do mercado e o restante, né? Então vamos lá. Foi 17 das verduras, 13 do milho e 97 da carne que foi lá no açougue. Aí deu 127. 127 mais os 205 que deu no mercado, o total foi de R$ 332. No caso, foi R$ 332 tudo. Mercado, açougue e a feira livre, né? E aí nós passamos na farmácia também, tá? Pra comprar um remédio pra festa que ele tá gripado. E, consequentemente, José tá começando a querer ficar gripado. A gente foi lá na farmácia, aí pra José o paracetamol baby, né? E aí Fez comprou dipirona, esses outros remédios pra ele. Aí deu 48, parece? Alguma coisa assim, eu não somei na hora, não. E aí, esse foi o valor, né? Fora o da farmácia, sabe? Mas é isso, meu povo. Aí agora eu vou arrumar as coisas que estão aqui. Vou colocar um cafezinho no fogo também, porque hoje nós não tomamos café lá na feira. Aí preciso tomar um cafezinho. Vou tomar um banho também, tá? Tomei banho à tarde, mas vou tomar um banho, porque sempre quando a gente sai, chega em casa assim meio grudento, né? Assim, sempre bom tomar banho pra depois dormir. E depois vou descansar. Mas eu vou colocar agora um cafezinho no fogo e arrumar as compras. E José tá ligado no 220 ali, viu? Conversando a todo vapor. Agora são 9 horas, tomamos café, tomei um banho e vou finalizar esse vídeo por aqui. Vou dar uma geralzinha aqui nas coisas, né? E vou descansar, porque eu também mereço. E eu espero que vocês tenham gostado de acompanhar o nosso vlog das compras da semana. Muito obrigada pelo carinho de sempre. Não esquece de deixar aquele like topado. E é isso, agora eu vou descansar, porque amanhã é um novo dia. E assim, graças a Deus que a dor da minha coluna deu uma aliviada hoje. Porque ontem realmente foi dose, viu? Passei o dia ruim. Mas durante a noite, dormi certinho, com a postura bem certinha. E hoje amanheci bem legal. E agora, graças a Deus, eu não tô sentindo o que eu tava sentindo ontem.
Ainda bem, né? Que foi só um jeitinho realmente. É porque quando a gente vai pegar peso, a gente tem que prestar muita atenção na nossa postura. Mas na correria do dia a dia a gente não se liga muito nisso, né? Então quando eu me abaixei para pegar ele, eu levantei muito rápido assim, sabe? Eu não fui, né, devagar. Eu enverguei rápido e levantei, só senti o estralo. Serve para mim agora de alerta, né? Toda vez que eu for pegar ele, pegar com cuidado. Porque agora ele tá pesado. Ele não é mais aquele bebezinho que, ó, você botava aqui no braço de 3, 4 quilos, não, né? E é isso, viu, meu povo? Fiquem com Deus. Um abraço na família. Se cuidem. E até o próximo Diário da Sergipana, se Deus quiser.